Na época chuvosa, enquanto muitos procuram abrigo, há crianças caminhando sob a chuva, com os pés molhados e o uniforme pesado, mas com sonhos secos e intactos dentro do coração. A chuva não para o caminho delas. O frio não apaga a vontade de aprender. O desconforto não vence a esperança. Cada gota que cai é uma prova de resistência. Cada passo na lama é um ato de coragem. Se elas continuam, mesmo sem condições perfeitas, o que te impede de seguir hoje? Não espere o tempo melhorar para avançar. Cresça no meio da tempestade. Porque quem aprende a caminhar na chuva não tem medo de enfrentar a vida. Não se esqueça de deixar seu like e se inscreva no canal.